Oi, meninas e meninos. Olha aqui, gente. Vamos fazer esse modelinho, olha. Deixa eu ver como é que eu consigo aqui mostrar para vocês, ó. É o chinelo 1. Um tipo um bracelete aqui, né? Olha. E o calcanhar. Sérgio, desculpa a demora. É pro Sérgio que eu estou fazendo essa, que ele me pediu. Um abraço bem grande. E para as meninas aí do grupo do WhatsApp, um beijo do grupo do Face, um abraço bem grande. Eu amo vocês. Ó, estou deixando o link do vídeo para a promoção rumo a 20 mil inscritos. Vai ficar mais ou menos aqui em cima, tá? Vocês veem o vídeo, faça seu comentário e compartilhe. Vamos juntas? Chegar aos 20 mil? Vamos juntas, tô contando com a ajuda de vocês aí, hein? Vamos me ajudar. Vamos trabalhar? Precisamos. Pérola 8, pérola 6 e pérola 3, tá? Precisamos nylon 40. Vamos colocar mais ou menos 2 metros de fio. Vamos começar fazendo esta parte aqui do calcanhar, tá? Essa aqui. Vamos colocar 4, pérola 6. Esse aqui não é pérola, tá, gente? É uma bolinha diferente que eu achei bonita e aí eu comprei. Que eu não me apego muito a esse negócio de ser pérola. Eu acho bonita, eu vou e compro. Ó. Fizemos 4. Aí colocamos duas de um lado, uma do outro e transpassa. Aquela tira de começo, né? De bordado. Ó, duas, uma e transpassa. Nós vamos fazer 14 vezes, tá? Duas de um lado, uma do outro, transpassa. Faz aí comigo. Sérgio, depois me manda foto aí que eu quero ver como é que ficou a sua, hein? E vocês também, me mandem fotos lá pro WhatsApp, DDD 21 98673 9069. Amo receber vocês no meu WhatsApp. 2, 4, 5. Tem que ser 14. Ai, tô tão feliz, gente. Tão feliz, feliz, feliz. Que eu vejo que as pessoas estão conseguindo fazer. Elas dizem que eu ensino muito bem. Eu não sei se eu ensino muito bem, não, mas eu tento fazer do jeito que eu faço, né? Como se eu estivesse fazendo sem estar gravando. Só que falando, né? Agora eu tô mais saidinha, tô falando mais. É assim mesmo, né? A gente vai se acostumando. Só que ainda tem vergonha de mostrar o rosto assim. E assim eu acho melhor de vocês entenderem que é como se vocês estivessem fazendo. Né não? Vamos fazer 14, tá? Dois, quatro, seis, oito, nove. Eu vou chegar até 14 e já volto. E vocês continuam aí fazendo, hein? Ó, fiz os 14. Ó. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, 14. Agora nós vamos ter que vir para essa pérola aqui, ó. A primeira, a segunda. Então é só a gente seguir o caminho dos buraquinhos da pérola. Ó, vai. Eu quero ir para aquela segunda ali. Ó, só você seguindo. Aqui, ó. Vim pra essa, tá vendo? Eu quero que as duas linhas fiquem nessa pérola aqui. Essa já está lá, agora vamos levar a outra. Aqui, ó. Vai só seguindo. Pra não ficar aqueles fios de um lado pro outro, que eu acho feio. Mas, se você acha que não é feio, você faça, tá vendo? Aqui assim, você vem aperta aqui, tá vendo? Não aparece os nylon, fica sempre
nesse contorno aqui. Aqui, bota o seu trabalho assim. Aí, do seu lado esquerdo, essa aqui, ó, que tá aqui pra fora, você coloque três pérolas e transpasse na última. Vem. Aperta aqui, tá? Vai estar assim. Agora, deixa eu explicar uma coisa, que eu sei que vocês falam assim, ah, mas é muito complicado. Olha aqui, ó. Você tá vendo? Olha. Tá solto uma parte da outra. Então, e aqui você pode ver, ó, todas elas estão presas, tá vendo? Tem gente que não se importa, bota assim, não tem problema. Eu acho que fica, que quando vai ficar ali, vai ficar assim, olha. Tá? Você vem com essa parte aqui, ó, com esse nylon aqui, com essa agulha, faz só o caminho aqui, ó. Ó. Porque eu quero que o nylon venha passar nesses dois, mas não adianta você passar daqui para ali. Não, vamos fazer o caminho, ó. Desce aqui. É um pouquinho trabalhoso, mas o trabalho fica tão mais bonito, gente. Vamos caprichar aí, porque fica mais bonito, fica mais seguro. Ó. Cheguei aqui aonde as duas bolinhas estão soltas, ó. Você passa normalmente, ó, só segue o caminho, tá vendo, ó? Aí sobe. Pronto, aqui, ó, já fechamos o ponto. Aí ela vai voltar pro mesmo lugar que ela tava, ó. Passa por aqui. Desce. Tá vendo? Ela estava aqui. Aqui você aperta. Olha só. Tá vendo? Não vai mais ficar aquele negócio solto. Essa que está para dentro aqui vai passar pela próxima pérola. Coloquem duas pérolas do lado esquerdo e transpasse. Aqui, transpassou. Essa que tá pro lado de dentro, passa pela próxima pérola. E colocamos duas pérolas do lado esquerdo. Transpassa pela última. Aí essa de dentro passa pela próxima pérola. Do lado esquerdo você bota duas pérolas e transpassa pela última. Aperta, passa pela próxima pérola. Pela próxima. Bota mais duas pérolas e transpassa pela última. E assim a gente vai fazer até chegar aqui, tá? Eu vou fazendo e já volto. Aqui, ó. Cheguei aqui, tá? Lá nós começamos no segundo, não foi? Aqui a gente vai parar no penúltimo. O último ponto é nesse penúltimo aqui. Passamos pela próxima. Colocamos duas pérolas do lado esquerdo, transpassa, certo? Aí, ó. Tá vendo? Ó. Agora nós vamos. Sempre a gente acaba na penúltima e começamos pela segunda. A segunda dessa carreira é essa aqui. Então esse nylon tem que ir para aqui. Vamos lá. Eu quero também prender isso aqui. Então, ó, eu passo por aqui, ó. Eu vou descer.
o lado para cima, o lado para cima. E ó, cheguei nela, nessa segunda aqui, ó. Tá vendo? Na segunda, primeira, segunda, ó. Primeira, segunda. Esse nylon eu quero também que vá pra lá. Ele vai entrar do lado inverso, ó. É só você seguir os caminhos da pérola, ó, pro lado, desceu, que ele vai encaixar certinho, ó. Pro lado, subiu e pro lado. Aqui, ó. Tá vendo? Você está na primeira, segunda pérola, as duas nylons estão, ó, nessa pérola. Bota seu trabalho. Eu gosto de trabalhar assim, botar ele pro lado direito e trabalhar pro lado esquerdo. Quem é canhoto vai ter que fazer o contrário, se eu não me engano. Aqui, começamos, colocamos três pérolas. O primeiro ponto são três. Transpasse no último que entrou. Aí, aquele coisa, olha. Aqui, ó. Ó. Tá solto. Vamos prender. É só a gente, ó. Vem pro lado. Desce. O lado sobe, vem pro lado, sobe pro lado. A gente tem que botar ele no mesmo lugar que ele estava. Isso aqui é só pra gente poder desce e aqui vai pro próximo. Tá? Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá ficando. Tá vendo? Olha, tá presinha, ó. Essas pérolas aqui ficam todas presas. Tá vendo? Agora, mesma coisa. Vamos botar duas. Transpassar na última. E aqui, ó. Passa pela próxima. Eu vou fazer até o final aqui. Você dá pausa aí e faça até o final também, que a gente já volta. Aqui, ó, cheguei penúltimo. Passamos por dentro do próximo aqui, ó. Botamos duas pérolas. Transpassamos na última. Tá? Agora vamos voltar para o segundo. Sempre é o penúltimo e o segundo, que a gente para poder ter esse caimento aqui. A gente segue o caminho. Eu falo isso aqui, ó. Se eu passar direto com a linha por dentro dessa pérola aqui, olha, você tá vendo que o fio vai ficar aparecendo? Agora, se eu botar ela pra cá, ó, o fio fica aqui nesse cantinho, ele não aparece, fica o um buraco bonito, entendeu? Ó, cheguei na segunda aqui da carreira. É nessa que eu quero que os dois nylons se encontrem. O outro nylon vem, ó. Passa aqui. Eu poderia passar pra lá, mas aí fica feio aqui, ó. Fica assim, ó. E se eu botar assim, olha a diferença, gente. Olha.
Não tem nylon nenhum aqui. Não adianta você fazer de qualquer maneira. Faça com carinho, com amor. Como se fosse para você, entendeu? Você vai ver que o seu trabalho vai valorizar muito. Fiz, ó, estamos em 2, 4, 6, 8, 10. Tem que acabar em 6, tá? Então vamos de novo. Aqui. Colocamos 3. Sempre o primeiro ponto é com 3. Transpasse na última. Tá? Agora a gente vai fazer até lá, colocando duas e transpassando. Já volto. Ai, tô ficando tão resfriada. Passa pelo próximo. Aí, ó. As duas pérolas. Transpassa pela última. Ó, já estamos com 2, 4, 6, 8. Agora vai ser a última carreira. Vamos lá para aquela segunda pérola para a gente poder fazer. Chegamos aqui na segunda. Sempre é na penúltima que a gente acaba e começa na segunda. Não esqueçam disso. Depois eu vou fazer um outro tipo de calcanhar para vocês também, se não conseguirem fazer dessa forma, fazer de outra. É o próximo vídeo. Aqui eu só vou prender aquela união aqui, ó, essa aqui, tá? E vou voltar com a linha para o mesmo local onde estava. Prender isso aqui, ó. Esse aqui eu acho que é a parte que dá mais trabalho, tá? Aí, ó, colocamos duas pérolas, transpassam. Passa por dentro da próxima. Duas pérolas, transpassa, passa pela próxima, coloca duas pérolas, transpassa. Pérolas, transpassa. Passa, ó, estamos chegando na penúltima aqui, né? Nosso ponto vai acabar nesse aqui, tá? Duas pérolas, transpassa. Agora os nylons eu vou fazer se encontrar ali na frente. Poder dar um nó.
a gente some com nylon. Agora essa parte está pronta, agora a gente vai fazer uma outra parte, tá? Você deixa separadinha. Agora nós vamos fazer uma tira comum, tá? Colocamos quatro, transpassamos na última, depois coloque dois de um lado, um do outro. Transpasse dois de um lado, um do outro, transpasse três, quero com seis, tá? Três, quatro, cinco. Vocês vão fazer. Já eu vou te dizer a quantidade. Isso aqui é tudo montável, né? Ó, dois, quatro, seis. Passa aqui por dentro. Eu quero que você faça aí essa, né? Duas com seis. Duas iguais, duas com 17, ou você meça aqui, tá? Que aí você vê o tamanho. O meu deu 17, duas com 6, duas com 17, e deixa a parte. Agora vamos fazer as tiras desse aqui, tá? Com essa, ou esse fechamento aqui, tá? Vamos fazer essas. Isso aqui vocês deixam ali. Vocês vão pegar uma pequenininha, uma número 3. Vão colocar uma número 8. Com a outra agulha, você vai passar só no número 8, ó. A número 3 tá aqui. A outra agulha vai passar só pelo número 8. E vocês vão juntar as duas agulhas e vão puxar. Aí, olha o que vai fazer. Um nylon vai ficar aqui, ó. Tá vendo? Vai ficar assim. Aí aqui vocês colocam cinco número 3 de cada lado. Uma, duas, três, quatro, cinco desse lado. Aqui já tem duas, três, quatro, cinco. Vamos colocar cinco de cada lado, pegar uma número 6, coloca e transpassa na 6. Ó, já fiz o fechinho, tá vendo? Agora nós vamos fazer a tira.
Aquela mesma coisa, duas de um lado, uma do outro e transpassa, tá? Nós vamos fazer isso aqui, ó. Isso aqui. Bom, aqui deu 26, tá? Vamos fazer que eu já volto. Aqui, tô indo, tá vendo? Aqui deu 26. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. A outra já deu 26. Deixa seu comentário. Esse aqui é mais trabalhoso, né? Eu não gosto de ficar muito tempo assim, que cansa vocês e me cansa também, porque eu fico nervosa, querendo correr para acabar, né? Para não ficar tempão. Mas eu já volto. Deixa eu acabar aqui que eu já volto. Ó, fiz os 26, tá? Ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, tá? Aqui eu vou colocar 10 bolinhas número 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 10 pérolazinha 3. Essa linha aqui vai transpassar em todas elas. Aí aqui, ó, esse nylon que tá desse lado passa pra cá, esse nylon que está desse lado passa pro outro lado, aperta pra ficar bem justinho, e aqui a gente faz o nylon se encontrar pra gente dar um nozinho, tá? Dois nó. Isso aqui vai fazer isso aqui, ó. É o nosso fecho, tá? Ele não pode ficar muito frouxo, nem muito apertado. Tá certo? Você vai fazer duas iguais. Duas iguaizinhas. Então, nós temos uma de seis, duas de seis, duas de 17, esta e duas desta aqui, tá? Então vamos lá. Aqui, ó, desse lado aqui, você vai pegar uma dessa de seis, assim, ó. Vamos pegar um nylon. Bota um pedacinho de nylon, uns 20 centímetros, 15.
Vou virar assim, pra você ficar vendo melhor, tá vendo? Vamos passar pela primeira pérola aqui. Colocar uma pérola. E passar pela primeira dessa de seis aqui, descendo. Bote mais uma, número 6, e transpasse. Passe pela próxima. Tá, vou fazer até aqui e já volto. Ó, cheguei no último aqui. Nós vamos unir essa aqui, ó. Lembre-se que esse ladinho que tá com coisa pra cá. Vamos unir. Aqui, ó. Passe pela primeira pra cima, bote uma número 6 e passe pela primeira e desce. Bote mais uma pérola. Transpasse. E aqui a mesma coisa, tá? Passe pela próxima pérola, bote uma número 6, transpasse, e vamos fazer isso até terminar aqui essa de 6 aqui, tá? Já volto. Chegando aqui no final dessa união. Quero mostrar pra vocês como é que vai ficando, tá? Essa parte aqui é essa parte aqui, ó, tá? É essa aqui. Agora, nós vamos pegar essa outra de 6 e colocar aqui, ó, tá? Vamos unir essa aqui também, tá certo? Já volto. Bota um, passa pela primeira, aí aqui bota o número. Se a gente só vai unir, tá? Como se a gente estivesse costurando as duas tiras, ó. Passa pelo próximo. Passa pelo próximo e bota uma pérola e transpassa. Só fazendo isso aqui,
Demora um pouquinho, mas vale a pena, gente. Depois a gente une tudo. Unir, tá vendo? Que a gente some com nylon. Agora nós vamos pegar esta parte aqui e vamos unir aqui para fazer o nosso calcanhar. Já volto. Aqui eu boto. No primeiro, bota uma pérola e passa pelo primeiro aqui desse lado. E bota mais uma pérola e transpassa. Passa pelo próximo e assim até fechar tudo, tá? Vamos fazendo aí que eu vou fazer aqui. Cheguei aqui no final, uni os dois aqui, essas duas partes. Já tá dando pra visualizar, né? O calcanhar aqui. Tá ficando assim. Agora, essa parte aqui da frente, a gente vai fazer assim. Aqui, ó, você vai pegar as duas partes da frente. Você vai pegar aqui e vai botar um, dois e um do outro lado. Transpassa. Agora você vai botar só duas, uma em cada lado, só assim. E vai pegar nessa aqui, ó, nessa tira, na primeira aqui, ó, e vai passar um para um lado e para o outro. Fazer isso aqui, tá? Dois nó. Você corta. Agora a gente vai fazer a mesma coisa aqui. Vamos fazer uma janelinha disso aqui. Coloque no primeiro.
Aí coloca dois de um lado, um do outro e transpassa uma vez assim e mais uma vez, duas de um lado, uma do outro e transpassa. Bote uma de cada lado, certo? E passe assim, esse para esse lado e esse para esse. E aqui vamos dar um nó para a gente finalizar esse aqui. Agora eu vou botar o nylon aqui para vocês verem coisa. Vou pausar para o vídeo não estropar, senão não consigo. Ó, botei um pedaço de nylon, botei aqui nessa divisória aqui. Ó, a agulha vai vir para esse aqui, tá vendo? Ó, um metro e meio de fio. Aí, ó, botamos uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. 10 número 3, aí, ó. Na mesma direção, você desce, passa para esse lado e sobe aqui para a próxima. Aí vai ficar assim, ó. De novo, ó. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passa aqui, ó, pela próxima entrada. Passa do lado, passa para baixo. Mais 10. E a gente vai fazer em todas elas, tá? Vamos fazer, ó. Aí, ó, você vem, passa por aqui, passa pro lado e desce. Ó. E vamos fazer até lá embaixo, tá? Já volto. Cheguei aqui no último, tá? Aí ficou assim, ó. Uma janelinha. Você vai pegar a manta de strass. Eu fiz com 5. Vamos lá. Passa por cima. Ó. Esse e o outro por baixo. Esse por cima. Um por baixo, ó. Um por cima e outro por baixo. Aqui, ó. Você deixa mais assim. Aí aqui você mede certinho, ó. Tá assim. Aí você corta aqui. Eu gosto de dar um pontinho nela, ou de um lado ou do outro, porque ela fica segura. Tem gente que não dá, porque diz que fica preso, não tem problema nenhum, tá? Aí, ó,
Eu venho aqui e faço assim, ó. Dou um pontinho aqui. Venho, passo por dentro dessa, ó. Aí venho do outro pontinho aqui. Passo por dentro dessa. Pronto, só isso, ó. Só pra não ficar totalmente solta. Perdão, gente. Ó. Esta aqui é a parte de cima. Essa parte aqui, ó. Tá? Agora a gente vai botar aqui a moto de strass. A mesma coisa que a gente fez nessa aqui, a gente vai fazer nessa. Já volto. Ó, coloquei o nylon aqui, nesse cantinho. Vou passar pra primeira pérola aqui. E a mesma coisa que eu fiz naquela outra parte, eu vou fazer aqui, tá? Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ó, desce pra primeira. Certo? Aí, ó, passa pela próxima pérola e sobe. Aí colocamos uma, duas, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez. Aí aqui, ó, você passa pra ficar reto aqui, ó. Aí passa pro lado, desce. E a gente vai fazer isso até lá no final, tá? E eu já volto. Voltei, porque eu fiquei com medo da câmera desativar, aí eu ia ter que gravar tudo de novo, ó, já tô terminando. Um, dois, três, quatro, já volto, gente. Cheguei no último, meu nylon aqui vai ficar pequenininho, mas vai dar. Você vem, dá um nó. Depois dá duas voltas. Aperta. E some com o nylon aqui, certo? Aí a gente pega, ó, passa por dentro, por baixo. Ó, um é por cima, outro é por baixo. Um é por cima, outro é por baixo, ó. Por cima e por baixo. E vocês prestem atenção, tá? Uma coisa que eu esqueci aqui.
É o seguinte. Esse fecho, aqui se vocês quiserem, vocês dão um pontinho, tá? Aqui vocês, ó, vêm e cortam. Aqui rente. Aí vocês dão um pontinho aqui pra ele ficar. Esse fecho, ele sempre tem que ficar do lado de fora do chinelo, ó. Tá vendo? Ele vai ficar assim. Se fosse pro outro pé, eu teria que fazer assim. Eu teria que ter colocado a monta desse lado de cá, tá? Não esqueçam, por favor. Agora, o que que vai acontecer? A monta está assim. Essa parte eu tenho que unir com essa aqui, tá? Já volto, vou botar nylon na agulha. Aqui, ó. Aqui eu já marquei metade, tá? Você conta as pérolas que sobraram aqui, ó. Uma, ó, vamos dividir na metade, ó. Tum, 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 tum. Esse aqui é o meio. Aqui, ele não vai ficar muito no meio, tá? Vai ficar assim, ó. Dois, quatro, seis, oito. Aí, ó, nessa aqui, você coloca... Na sétima bolinha. Dois, quatro, seis, sete. Na oitava. Porque o dedinho sempre fica pra um ladinho, né? Aqui, você pode ver que aqui, ó. Sempre menor desse lado. E maior desse. Tá? Por isso. Então, vamos. Fazer aqui, ó. Dois. Nossa, essa manta mais... Eu vou fazer aqui... Deixa eu contar quantas vezes aqui, ó. Dois, quatro, seis, oito, dez, onze. Onze vezes e já volto, tá? Voltei, gente. Olha, fiz, ó. Dois, quatro, seis, oito, dez. O décimo primeiro, você vai botar as duas bolinhas. Aí aqui eu dividi, ó. Eu botei no... 2, 4, 6, 8, 9, no décimo, na décima bolinha aqui, vocês vêm, ó, passam para um lado e o outro vem e transpassa aqui, tá? Ó, ficou dessa forma aqui. Aí aqui vocês... Peraí. Vem com esse nylon aqui. Até encontrar o outro. Pra gente dar um nó pra gente firmar isso aqui, tá? Que eu não quero que fique molengoide. Molengoide é ótimo, né? Ó. Aperta. Dá mais um nó, tá? Agora, esse nylon aqui passa pra esse lado de cá, tá? Este aqui vai descer essa pérola. Ó. Você vai botar uma pérola em cada lado e vai transpassar. Ó. Essa aqui vai passar por dentro da próxima pérola. Coloca uma pérola de cada lado. E transpassa, tá? Eu vou fazer até aqui embaixo e já volto. E você faz aí, hein? Que menino, chegando aqui no penúltimo. Vocês botam um de cada lado. Transpassa. E nesse aqui, nesse último, você passa por esse. E passa por dentro desse aqui, ó. E aqui você vai botar uma só e transpassar. Uma, e vem com a outra linha e transpassa. Pra gente fechar nosso trabalho. Vamos passar aqui pra dentro. Eu vou tentar fazer um outro vídeo costurando, porque nesse aqui é impossível, né?
Daqui a pouco vocês vão voltar de saco cheio de mim, da minha voz. Olha, gente. Um nó. Aí agora a gente vem aqui e dá um. Opa, bênção, Senhor, obrigada. Esse foi a mais demorada e mais cansativa, né, gente? Mas vai valer a pena. Faça aí que você vai vender muito. Essa tem que ser valorizada. Aí, olha só, vou só posicionar aqui como você vai costurar, tá? Ó, aqui você costura aqui, isso aqui vai ficar assim. Essa, o calcanhar, você costura aqui e aqui vai fechar, ó. Deixa eu fechar pra você ver como é que ela fica fechadinha. Ó, tá vendo? No próximo eu costuro. Fiquem com Deus. Beijo, beijo, beijo. Que Deus abençoe a vocês todas. Beijo.